Devendo Vai meter tudo, até 10? porque o negócio Tá não rindo por tá quê? legal pro seu lado, não. Lacre, geral não. nos carros e Trita bora lá feio, trita pra feio. Viado, mano. Tem que priorizar a mulher aí, ô, na vida. Acho que é bagulho que ele manda que me sorriu. O couro vai comer pra vocês, tá? No Lancer cinza. Bibi, e aí, Bibi? Ué, Bibi, viado. Lancer cinza. Agora pronto. Coloca ele aqui no lance aqui, ô. Coloca ele aqui no lance aqui, Vete. Eu avisei. Tem que ser só um colocar. E aí, bebê? E aí, mate? Cadê nossa amizade, viado? Eu não chora não, hein, vagabundo? Ah, é? Pode ir pra, já é. É, FJ, vai geral pra P1 aí e faz a frente até o porto lá. É, segue geral... Rinhaóis voltou, viado? Oi? Rinhaóis voltou? Quem voltou? Rinhaóis. Não te interessa, BK. Caraca, cara! Vocês estão de sacanagem, né? Viado! Cadê? Rosinho tá aqui? E aí, Rosinho, viado? Opa! Ué, viado, que é isso com o biquinho, viado? Cê é louca, Mitch, vem pra cá. Story! O David mandou R$5. Pode parar, uma boa ideia. Chat aí, carai. É, bom, vai aí não no dá. Lancer, dá nem pra me ver, vão achar que é clickbait. R$5.02. PAIB.quinho, vou dar um ski de qualidade pro veio. Vamos, fecha, faça é, a história do vídeo. Tá legal pro celular. Manda salve. Caraca, mas o que aconteceu, ué? Não trocaram nenhum papo. Você vai descobrir. Rapaz, tá certo isso. Ela ficou louco, bocadas. Rapaz. Será que eu vou tomar golpe de estado, chat? Ele virou, parceiro. Aqui atrás dos galpão. Aonde a gente sequestra aqui? Mandar Loki. Pronto. Agora eu vi mesmo. Desce aí, Bucas. Não consigo descer, viado. Tem que me tirar, né? Atirei. Aqui é premiado pra caralho. Sai de pé. Alguns eu até entendo, BRN, né? Que eu tô. Né? Não, eu não, mas. Entendeu? Agora, viado. Que isso, Bibi? Ah, vilã. Malvadinho! Oi, Yara, eu tô com a Bibi. Uai, malvadinho. Eu posso dar um tapa nele? Ávila não. Traz a Bibi. A Ávila tá revoltada. Ó, se morador me bater, o couro vai comer. Eu já tô avisando, viado. Ó, fica quietinho. Olha aqui, Yara. Viado. Logo o pelão de L, biquinho. Deixa ele, deixa ele. Calma aí, que não pode é morador, né? Vai, Miti. Morador Prime. Vem cá, tem uma pessoa que vai vir buscar você aí. Pronto, a Itália, viado. É sério? Tipo assim, é que nós estava vendo você esses últimos dias, estava meio triste, pegou a visão. Nós vai resolver tem sua vida. Uma surpresinha aí pra você. Uma surpresinha para você. É lá do job. Só não sei se você vai gostar, camisola. Né? É. Só não sei se vai ser muito atraente. Mas aí vai você só vai Rio. Ser desalgemado tá esquisita, quando nós mano. Longe também. Richard 7 mandou R$5. Depois você não vai lembrar de nada, viu, pai? Estão fazendo surpresa, eu acho. Mara que fez o pitch, viado. Vai ficar no ouvido dele falando pra caralho. Viado! Aí vocês vão entregar o 01 de vocês assim de graça, viado? De graça não, rolou um de graça não, rolou um dinheirinho bom. Beleza. De graça. Acho que o caixa da família levantou como? Entendi. Nós é fudido desde o início? Vou sair daqui gordinho de malote, fi. Entendi. E quem é a pessoa, só pra mim saber? Deixa eu comer aqui uma água aqui, hein? Comer uma... Não. Comer uma água, pô. Lá viado, você vai ser tratado. Viado. Lá você vai ser bem tratado, pô. Ela vai cuidar de você, bocado. Lá você vai... FJ, tira a arma dele, vai comer deixa que você ele... quiser. Tira, vê se ele tem algema, essas coisas. Já voltei do baú, onde me dá uma arma. Pô, aceita uma arma nova, tá? Só pra avisar. Pega a arma dele, malvadeiro. Foi igual ele faz. Ainda. Pega a arma dele, igual ele costumava fazer com nós. Chegar, já pegar você a arma. Você lembra, meu dia lá daquele dia do Mount Illid? Valeu, Isaac, biquinho. Ele arrancou tudo. Pegou a algema também, ele deixou lá em cima do Mount Illid. Quer? A algema também aí, Yara? Fia. Algema também, ela falou algema também.
Não, aí, BRN, algema, ele é que o BRN tá? O FJ, viado. Você tá me devendo, rapaz. A algema também tá ouvindo isso, FJ? Calma, calma, deixa aí. O Yara, a algema tá devendo também, a maioria que dá não, não, deixa a algema com ele, que qualquer coisa, se ele algemar um de nós já pipoca ele aqui mesmo. Tá, deixa com ele. Como é que é, Mitch? Ele não vai ficar desalgemado, não. Não, deixa um algema com ele. Deixa um algema com ele. Mas algema ele aí. Ele tá algemado. Ele tá algemado já. Eu tô comendo. Oh, esse carro aí passou aqui e falou que viu, ó. Vai, viu nós. É. Aí vai pedir QR pra quem, seu burro? Ah, é verdade, né? Do jeito que é carente, vai ficar. E aí, você vai agir? Meu Deus, hein? Não, acho que sua situação tá pior. Acho que você vai junto com ele, viu, JT? É, papo reto. Gente do céu. Olha, dançando aí, ó. Aí, como tá bagunçado aí, ó. Dançando aí, ó. No meio da reunião aí, ó. Tá de boa aí, rapaz. Que reunião, bicho. É muita banha no cérebro. Tá vendo? Sei que não pode. E aí, Ribs, te deu um dinheirinho pra comprar teu negócio lá, viado. Semana passada, mano. Vem cá, me obrigaram, viado. Me obrigaram, cuzão. Caralho, tô falando assim, viado. Você já tá jogando na cara. Você ainda tá demorando. Limpa, limpa. Vem buscar ele de Hellcat aqui. Nossa senhora. Aí se deu bem, presente. Eu fiquei sabendo que eu tinha encomenda. Aqui, a gente fez uma. Eu e o FJ fez essa surpresinha pra ver se você desencalha, tá? É, breve você vai saber mais coisa. Bem-vindos ao Desencalhando com a Barbie, amor. Pode vir aqui comigo, vem. Ui, biquinho da Barbie! Vai dentro, Ken, vai dentro. Aí, 01. Aí, 01, neném. Até mais tarde. Até mais tarde. Isso aí, Barbie, faz ela de boneca, Barbie. Você lembra que o FJ conheceu o Brancão, né? É. Ele vai conhecer o chocolate agora. Bem recentemente. O gatinho, o gatinho. Pede na pele. FJ, passa a caminhinha pra ele. Bota a luva, bota a porta-luva, bota a porta-luva. Vai conhecer o chocolate agora, meu mano. Ele tá hoje, mas tem que colocar ele no carro aí, velho. Vai dentro, Zeron. Tem que dar um tadala pra ele, tá? Deixa eu colocar pra você, deixa eu colocar pra você. Nunca duvidei do Bequinho, nunca duvidei. Relaxa, viu, galera? Até tudo que tarde. Vai, volta. Relaxa, viu, malvadinho? Fica tranquilo, viado. Vai você, Biquinho. Uma hora você tá embaixo, outra hora você tá por cima. Desejo sorte pra ele, ele vai precisar. Se ele elogiar, eu vou pagar mais um pouco. Oi, gatinho. Natan mandou R$5. Boquinha, logo, logo, meu Voyage vai ficar turbão. Vou ir pra Brasília dar um couro nessa mega bomba sua. Relacionamento. Vamos desencalhar? Vamos deixar o passado pra trás, de uma vez? Qual que é o passado? Tu é o futuro, é? Eu sou seu futuro. Sai fora, perte feia, dragão da perte. Vai dizer que você não lembra de mim, né? Vai, palazzo bumafu. Me joga aqui na água aqui, eu prefiro morrer. Vai, me joga aqui, ó. Você não lembra quando você descobriu o da TDN, não? Não, lembro não, lembro não. Pois eu lembro, eu sou seu futuro, seu passado. Eu vou estar sempre perto de você, porque eu te amo. Sai fora, coisa feia. Vai pra lá, Barbie da Perte. Você não é a Barbie, não, meu amigo. Você é a Barbie, é? Sai fora, negócio feio. Inesquecível. Ah, entendi. Tô vendo mesmo. Inigualável, inesquecível. É? Entendi. Tu pagou quanto pra fazer isso aqui, essa gracinha aqui pra eles? Ai, amor, eu tava com saudade de você. Eu só vim na cidade hoje pra fazer isso contigo. Pronto, obrigado, viu? É porque eu tenho informantes e me informaram que você enfrenta muitos problemas. Eu tô com sede, viu, Operte? Eu vou desmaiar, se não me deixar eu comer. Eu vou dar comida, vou pegar a minha tudo. Arma, sai fora. Não, quero comer aqui minha comida. Preciso tomar uma água. Eu não vou fazer nada, nem arma tenho. Tenho arma, não tenho um celular, não tenho nada. Um minuto, querido. Relaxa, não vou fazer nada, não. Só pra mim comer uma... tomar uma aguinha aqui. Eu já tenho. Vou me dizer até o jogo, velho. Tem? Tinha, né? Mas você me deu. Ó, sem fazer gracinha, tá? Apenas me segue e vem aqui, senão... Ah! Não, demorou. Né? É. Ó lá, ó, tem uma arma apontada pra tua cabeça. Demorou. Tô é da época mãe. Da TDN que você me humilhou? Ah, não. Tô zoando. Jamais você vai me humilhar daquele jeito. Tô zoando. Foi mal. Deixa eu tomar mais água aqui. Rosa? Não, senti não.
Tô de boa. Vai dizer. Tô de boa. Vai dizer que não sentiu falta. Corri. Vem comigo, vem, gatinho. Como é que tá essa vida amorosa? Eu fiquei sabendo que tá uma com... Peter Parker tá conturbada. Tá prefeito, se eu tivesse aí, eu te daria a arma. Então, eu não sei quem é essa Pert aqui. Quem é essa Pert? Essa daqui é minha amiga Carol. Da onde? Ah, Carol veio de uma cidade bem longe comigo, sabe? Porque você sabe que eu fui expulsa daqui, né? Depois que você descobriu o meu desmanche. Foi expulsa por causa de quê? Ai, porque eu tive que te xingar, eu te xinguei, te esculachei. Pronto. Foi aí eu vou ó, chegar aqui e vai estar. Tá. Petrícia, é o que me falta, viado. Pra te desencalhar, amor, porque eu fiquei sabendo que você tá viúvo, tá uma coisa complicada, né? Quem te contou? Ai, eu tenho, você sabe, né? Eu já fui dona do Vanilla, eu tenho informantes aqui na cidade. Entendi. Pode vir aqui comigo, gatinho. Vai funcionar da seguinte forma, tá? Olha pra câmera, ali, olha pra lá pra câmera. Pega assim, seu melhor ângulo, seu melhor... Sem virar pra trás, não vira pra trás. Tá, tô olhando. Olhar aqui no fundo aqui da câmera aqui, ó, tô olhando aqui, ó. Exatamente. Beleza, tô olhando. Pronto, era o que me faltava. Valeu, Rômulo Sobral, muito obrigado pelos 10 meses. Valeu, KanziXP, muito obrigado pelos 14. Você não lembra que você me humilhou e me esbagaçou e me xingou e fez a maior coisa comigo? Fim de retribuir, porque assim, quando o inimigo te dá um tapa na cara, você retribui com bem. Entendi. E eu vou te retribuir com bem, entendeu? Eu vim fazer você deixar o passado pra trás. De uma vez, todos vamos enterrar o passado hoje. Hoje vamos enterrar esse passado. Pronto. Como? Desencalhando. Tá pra... desencalhando, né? Entendi. Quem é que tá aí? Quem é que tá aqui? Ai, quem tá aqui são as amigas minhas, que vieram de muito longe comigo. E eu acho que você vai gostar delas. Beleza. Eu quero que você goste delas. Pelo menos uma delas você vai ter que gostar. Tá bom, entendi. Vai funcionar da seguinte forma. Já posso estar explicando? Vai, pode estar explicando. Ó. Trouxe umas garotas de longe, Los Angeles, Paris, Milão. Garotas importadas, tá? De muito longe, pra ti. Você vai fazer umas perguntinhas pra elas, você vai eliminando uma, outra. E aí você vai ficar com a sua preferida pra ir pra um lugar romântico, um jantar romântico. Um casal de verdade, né? Um casal que se preze é o que você vai ter hoje. Hoje você vai ter um casal, hoje você vai sair daqui casado. E é isso que eu vim te dar. Porque eu tava com saudade de você. Entendi. Eu entendi que... Sabe o que eu entendi? Que você nunca vai me querer. Então eu escolhi dar alguém pra você. Tá bom? Demorou. Pode vir aqui. Encosta aqui. Não vai lá pra trás. Encosta aqui. Só vai ter homem aqui, né? Certeza. Temos, assim... Muitas candidatas. Ah, tem candidatas aqui atrás, é? Temos 9 candidatas, tá? Eu vou pedir uma por uma pra falar e vou numerá-las. Preste bem atenção. Entendi. Candidata número 1. Pode falar um oi? Candidata número 1. Boa. Do lado de lá. É porque, por favor, né? Do lado de cá que grita, começa. Por favor, gente. Candidata número 1. Pode falar um oi pro nosso convidado? Você pode chamar ele. Ouviu? Ouvi mais ou menos, queria de novo falar oi. Pode falar de novo. Oi, gatinho. Tá. Candidata número 2. Oi. Beleza. Oh, tá. Oh. Candidata número 3. Oi, tudo bem? Uou, opa. Oh. Tá. Candidata número 4. Oi, varão. Ah, não, BK, namoro. Nossa, essa até eu, hein? Candidata varão? Demais, cara. Oi. Meu Deus. Calma, foi, vem, cala a boca! Eu não, escutando, bebê. Peraí, calma aí, deixa eu. Paramos na 5, calma. Foi, vem, cala a boca, viado. Oi, por favor. Oi. Cortável. Tá. Candidata número 6. Pera, não fala 6, pera. Cala a boca, foi, é seu viado. Pode falar, 6. Não, a 6, pode falar. Candidata número 6, pode falar. Oiê. Tá. Candidata número 7. Oi, moço.
Oh, tá, beleza. Candidata número 8. Oi. Candidata número 9. Oi. E agora, a candidata número 10. Candidata número 10. Oi. Então, já ouviu a voz de todas as nossas candidatas? São candidatas belíssimas, importadas. Aham, né, eu vi. Tá. Qual dessas vozes, assim, você quer fazer uma pergunta? Pode questioná-las. Candidata número 1 faz uma pergunta pra 2. Eu posso fazer a pergunta pra todas ou não? Só pra uma? Pode fazer pra todas. Pode fazer pra todas. Eu queria saber o nome delas primeiro. O nome delas? Isso. Você quer começar pela 1, pela 1, né? Mesmo? Normalmente. Candidata número 1, qual é seu nome? Gatinha. Gatinha? Uhum. Tá. Candidata número 2. Capeta. Oxi! Sai fora. Tá. Candidata número 3. Eu sou a Índia. Índia. Candidata número 4. Sua varoa. Ai, cara. Candidata número 5. Julie. Candidata número 6. Hajibi. Eu acho que eu gostei da 7. Candidata número 7. Coelhinha. Candidata número 9. 9? 8. Oh, 8, é que eu errei a matemática. Candidata número 8. Gatinha carioca. Candidata número 9. Carioca. É, diaba. Candidata número 10. Gostosinha. Tá. Beleza. Posso fazer mais perguntas? Pode fazer posso? Quanto você quiser, amor. Hoje, o dia é seu. Entendi. Se você só sair daqui desencalhado. Beleza. Tá. Eu não posso ver elas? Ainda não. Oh. Ainda não. Eu vou te interromper a qualquer momento pra gente fazer outra coisa. Pode perguntá-las. Conheça essas mulheres profundamente. Entendi. Tá. Com que trabalha? Com que trabalha? Boa pergunta. Com que vocês trabalham aí, candidata número 1? Eu amo automobilismo. Não me parece, não. Eu posso fazer outra pergunta pra candidata número 1? Pode, pode. Qual sua marca de carro preferida? Nissan. Tá. Você sabe qual a nacionalidade dessa marca de carro? Japonesa. Ah, beleza. Legal. Tá. Candidata número 2 agora. O que é o trabalho? É, o seu trabalho. Eu prefiro manter em segredo. Em segredo, tá, beleza. Número 3. Eu vendo bala fine. Tá, número 4. Eu sou piloto de fuga. Tá, entendi. Número 5. Prefiro não falar também. É que é bom, né? Esse interrogatório ninguém responde, é top mesmo. Não, 6, não. Aí fica a seu critério. É, tá, 6, número 6. Eu sou fotógrafa. Tá, número 7. Fotógrafa. Pinturinha. Pintura? Uhum. Como assim, pintura? Pintura de carro. Ah, pintura de carro. Tá, entendi. Viado, é, 8. Essa varoa aí, aquela pintura não. Também. Pintura para também. Isso, moço. Uhum. A 9. Eu sou aposentada. Bem, pela voz cansada. E a 10? Prostituta. Dá de eliminar alguém? Ah, calma, deixa eu te falar uma coisa. Sem ofender as minhas meninas, não. Elas vieram de muito longe. Beleza, tá? Beleza. De muito longe. Sem problema. Tipo, França, Paris, Milão. Ó, dá uma 10. Quem você já quer, assim, eliminar? 10. A 10? É. Candidata não, número 10. Não acredito. Você tá eliminada, véi. Vai, número 10. Elimina. Só aperte. A saída aí é o número 10. Cadê? Eu vou ver? Não, você não vai conhecer a número 10. Não vou 10. Conhecer. Tá. Você não vai conhecer a número mas não 10. Trollou, né? Eu eliminei a que eu eliminei, né? Não, você eliminou a que você eliminou. Ah, é tá. Que as coisas comigo é certa. Não é igual você que era errado e me expulsou. Tá, beleza. Não. Tá bom, as então. Que é correta. Beleza, que agora eu tô gostando. Deixa eu... E eu não posso ver nada delas ainda? Porque eu não... Ainda acho melhor não. Roda de ver o pé, tropa. Quando você eliminar 3, eu te mostro as 3 que você eliminou. Tá. Você vai ver quem você foi eliminando. Beleza, eu quero fazer outra pergunta. Pode fazer. Pode na fazer. Onde... É, não, outra, quero outra. É, vocês fazem dark? Número 1, primeiro. Não. Número 2? Não. Número 3? Também não. Número 4?
Depende. Número 5. Não. Não. Número 6. Não. Não. Número 7. Não. Número 8. Não. Número 9. O que você acha? Isso mesmo, não gosto de mulher assanhada. Quero eliminar número 9. Calma, não pedi você não pra pode ainda, não. Ah, tá. Calma aí, beleza. Vamos com calma. Tá. Pode fazer outra pergunta. Outra pergunta. Na onde vocês moram em Nárnia? Número 1. Não entendi, pode perguntar de novo. Na onde você mora em Nárnia? São Paulo, meu truta. Eita. Tá, número 2. Santa Catarina. Beleza, número 3. Interior de São Paulo. Número 4. Distrito Federal Brasília. Tá trolando. Número 5. São Paulo. Tá. Número 6. Floripa. Número 7. São Paulo. Número 8. Viado, São Paulo é bom pra mulher, né, viado? Número 8. Número 8. Rio. Número 9. Na minha casa. Tá bom. Ué. Entendi, apresentadora. Tá rindo aí? Ai, eu tossi, eu tô engasgada. Desculpa, não sabe. Ah, entendi. Então, paixão. Tá engasgada, né? Eu queria fazer outra pergunta aqui. Mais uma pergunta e você vai eliminar duas. Tá. Duas? Porque você já fez duas perguntas. Vai fazer mais uma ou vai eliminar duas? Tá, então. Tá, espera. Calma aí, espera aí, então. Deixa eu... Conheça-os profundamente. Não, eu queira saber sobre a vida delas. Tô tentando saber aqui. Alguém é macumbeira? Número 1, pode começar. Sim. Ui! Número 2. Não. Não. Número 3. Também não. Número 4. Tá narrado em nome de Jesus. Número 5. Não. Número 6. Não. Número 7. Não. Número 8. Não. Número 9. Não. Beleza. Eu tenho outra pergunta, Pode fazer. Cor de cabelo Nárnia. Número 1. Morena. Não gosto. Número 2. Loira. Oh! Número 3. Morena também. Tá. Número 4. Loiraça. Número... Uou, vou anotar dois. Tá. Número 5. Morena. Número 6. Morena. Número 7. Ruiva. Oh, isso é diferente, hein? Só mulheres 7. Importadas, bebê. Número 8. Mandou 5 reais. Número 9. 9. É só morena. Morena. Pronto, tá. Sem mais perguntas. Beleza, beleza. De 1 a 9. Qual você quer eliminar? 9. 9. Pode vir pra cá, 9. Ai, vai pra lá? Coisa feia. Queria mesmo não, ainda bem, graças a Deus. Gente, ninguém você... falou que ia ser ele, vai. Mas você não tava grávida? Quem você, como você sabe que é que ah, não, eu, ela tá... eu achei que era uma amiga minha, mas já que não é amiga nem, desculpa. É, né? Não é amiga nenhuma. Chapei, chapei. Mulheres importadas que eu trouxe de muito longe. Beleza, chapei, chapei. Essa daqui veio diretamente da Turquia. Você pode se apresentar pra ele. Ele acabou de perder um mulheraço. Tô vendo, pode mesmo. Pode tirar a máscara? Pode tirar quem quiser, se você quiser, né, paixão? Olha pouco, tá? Tá, beleza. Graças a Deus que eu eliminei essa parte. Perdeu. Ui! Você ainda perdeu. Bem que eu eliminei. Graças a Deus. Bota de novo, bota a máscara de novo, bota a máscara de novo, pelo amor de Deus. Eu não, já foi eliminada. Então tchau, vai embora, peste. Obrigado pela participação, amiga. Pode pegar ali com na saída, eu tá pego, bom? Beijo. A Carol vai te dar. Carol, vamos lá. Dar. Quem tá, mais pode... você... Agora temos a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Não, 8. A 9 foi... É, até 8. 8. 1 a até 9 a 8, foi eliminada. Né? Mas vamos lá, né? Eu disse que eliminaria duas. Tá faltando mais uma pra ser eliminada. Ah, eu tenho... ah, mas eu preciso de uma pergunta pra eliminar outra, que eu não sei. Pode fazer. Deixa eu ver. Se bem que a um falou que era fechadão pro lado de baixo. Quando você quiser, vida. Quem vai pra igreja? Eu, número 4. Não, calma. Número 1 vai pra igreja, número 1? Não, que eu sou macumbeira. Ixi. Quero eliminar número 1, então. Não, você perguntou pra todas, agora você vai escutar todas. Número 2. Não. Não. Número 3. Não com muita frequência. Número 4. Com certeza, todo domingo. Número 5. Número 4 tá no bait.
Número 6. Número 5 vai pra igreja? Sim. Qual igreja? Já é outra pergunta. É, e é uma pergunta de cada vez. Exatamente. É uma pergunta de cada vez. Ué, mãe, calma. São mulheres importadas tá. E inteligentes. Número 6. Sim. Sim. Número 7. Não. Não. Número 8. Sim. Uou, número 8 tá 2 pontos comigo, e galera. Quem é que você vai eliminar? Tá 8, 8. Tá nas suas mãos. Sim. A sua relação amorosa. Número 1. Vai eliminar número 1. Número 1. Vem pra cá, número 1. Tchau, número 1. Você não perdeu, meu amor. Você ganhou. Você ganhou. Ufa. Olha, essa é a número 1. É, eu não vou obrigar ela a tirar a máscara, só se ela realmente se sentir confortável tá. E se mostrar pra você, já que você eliminou-a. Entendeu? Não, Eric, já como ele... É, número 1, gatinha manhosa. Você se sente confortável a se mostrar pra esse gostosinho? Número 1. Tchau. Beleza, já tá eliminada. Tchau. Pera. Ixi. Miau. Ixi. Manhozinha. Bom. Ah. Bom. Beleza, ela tá. Nossa! Você perdeu. Ai! Você sai perdeu. Fora, você já eliminado. Perdeu. Sai. Não fala assim das minhas garotas. Trouxe de muito longe, já te falei. Sem ofender. Ridícula. Olha, ridículo é você que me expulsou. Vamos lá. Agora, vamos lá. Posso iniciar de novo? Ó, temos a 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu já sei. É, eu já sei. Ó, quem tá apresentando sou eu. Vai com calma, dá uma segurada no seu pagode, tá bom, amor? Ai, tá bom, vai logo. Pode fazer uma pergunta. Tá, é, eu quero saber a idade de vocês, meninas. Número 2. 22. Interessante. Número 3. Tenho 20. Número 4. 21. Número 5. 22. Número 6. 22. Número 7. 23. Número 8. 20. Interessante. Aí, mais uma perguntinha e mais uma eliminação. Eu posso fazer uma pergunta para uma pessoa específica? Pode fazer uma pergunta específica, desde que não seja muito específica. Não. Estamos ao vivo para todo mundo. Beleza, né? Não, vamos sem problema. Vamos com calma, dá uma segurada no pagode. Ô, número 4, por que você fala com essa voz assim? Número 4, é número você 4. Mesma, número 4. Ai, eu tô nervosa. Ah, entendi. Tá, você falou que seu nome é Varoa, né? Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, não entendi. Você, eu posso perguntar a altura delas? Pode, sim. Se você quiser fazer pergunta específica pra uma... Qual pra é a sua outra. Altura, número 4? Em número 4. Beleza, número 4 não quer responder. Deve ser a Nana. Parou! Calma, tô nervosa. Tá nervosa. Tá um pouco nervosa, tá vivo pra todo mundo. 164. Você não é a Nan, tem certeza? Tenho certeza. Peso 60 quilos. Do jeitinho que você gosta, do jeitinho que você gosta. Não, 60 é muito para mim. Verdade. Tá, pode... Você pesa 45, pode né, eliminar, amor? Pode eliminar. É, vamos lá, vai, elimina mais uma. Calma, eu quero fazer outra pergunta antes de eliminar. Então faça, vida. Pera, no final você vai acabar comigo mesmo. Deixa eu pensar. O número 4. Varoa. Varoa, tá aí, Varoa. Oi. É, assim, eu queria saber se a gente já teve algum tipo de envolvimento. Porque você me lembra talvez alguém, entendeu? Jamais, sou da igreja. Você é da igreja, é? Óbvio que não, ela veio de muito longe. Óbvio que ela nunca teve nada com você. Vim de Israel, querido. Entendi. Suspeitem. Vamos lá, vamos lá. Vamos eliminar uma? Vamos. Não vamos deixar as garotas de molho, né? Porque não, se você não quer, tem quem queira. Sim, justo. É. E quem é que você vai eliminar? A número 4. Por quê? Porque eu não gostei dela.
Número 4, vem pra cá que você não perdeu, você ganhou! Vem, número 4, vem! Não bateu a... Ixi! Vem, ué. Número 4, vem rebolando, vem, vem, número 4, vem! Crente da peste. Que isso, minha? Não era da igreja, mulher? Ela é da igreja, não, da igreja, pra ter encostado de Jesus. Que isso, viado? Vem lá pra dentro de fogo na igreja. Vem lá pra dentro de fogo na igreja. Número 4, você se sente confortável em se mostrar pra esse gostosinho aqui? Isso aqui é a patroa, não é? Não. Não se sente? Então vai ficar no ar. Quem, não, é, a mulher, quem é a mulher número 4? Vai ficar no ar pra você, senhor BK. Será? Entendi. Que? É livramento de Jeová. Tá, número 4, já que você não se sente confortável em se mostrar pra ele, pode estar se retirando. A Carol vai fazer o pagamento do cachê, tá bom? Beleza, tem cachê, você, eu vou ganhar, falou, cachê também? Você não falou que ia ser alguém mais bonito, não esses trastes aí. Ai, credo. Beleza. Porque a número 4 morre no meio do programa, né? Tá, vamos lá. Eu agora quero ver elas, eu quero ver elas. Você quer ver elas? Eu quero ver elas. Ai... Melhor, né? Melhor. Vamos fazer o seguinte? Ah. Escolhe 3 pra te fazerem uma massagem. Uou, deixa eu ver. Você sentiu o toque. Elas vão vir fantasiadas. Tá. Eu quero a 8. A 8. A 7. Não saiam do lugar, não saiam do lugar, meninas. Eu quero... 8, a 7. E a... 2. A 2. Uau. It's a gorgeous. Elas vão vestir uma fantasia e já retornam pra ti. Um segundinho. Beleza, sem problema. Pode ir se trocando aí, garotas. Vira um astronauta. Toquem, veste essas roupas. Rapaz, será ser uma mulher, mano? E etc. Bem delícia. Rapaz, será ser uma mulher isso, viado? Pra não passar... Vira de costa, por favor, bebês luxo. Assim, vou olhar aqui pra câmera aqui, vou olhar aqui pra câmera aqui. Fala um pouco com a nacionalidade do mundo, porque eu sou uma drag queen famosa. Ah, você é drag queen, é? Beleza, demorou, drag queen. Galera, qual pergunta que eu devo fazer? Essa 8 aí, viu? Ogra. Rapaz, será se é Ladyboy? Valeu aí, Campos. Muito obrigado pelos 2 meses. Francesinho, muito obrigado pelos 15. Joãozinho, pelos 15 meses. David, muito obrigado pelos 9. Mano, me dá ideia de pergunta, chat. Carol e Luísa, vocês são excelentes espectadoras. Viado, eu tenho uma pergunta boa, viado. Eu tenho uma pergunta boa. E aí? Pronto, posso virar? 7. Não, fica de costa. Ah. Fica de costinha aqui, ó. Beleza. Fica de costa aqui. 7, 8 e 2. Pode vir pra cá, ô garoto. Vem aqui pra mim. Eu? Vez. Posso ir? Posso virar? É, mas fica de costa, de costa aqui, ó. Você fica aqui assim de costa. Aqui? É. Beleza. Não vou poder olhar? Fica olhando pra Carol e pra Luísa, que agora as meninas estão fantasiadas e vão te tocar. Beleza. Você vai escolher um toque e eliminar 2, tá bom? Tá bom, beleza. Eu vou ter que eliminar 2? Ou você quer eliminar o pior toque? Nossa, não, mas... Mãos. Não, mas eu não queria eliminar essas que eu escolhi. Ah, então tá bom, vamos ver. 7, 8 e 2 podem vir até aqui. Não vira, tá? Tá. Gostosinho, não vira. Tá. Fica olhando aí pras minhas dançarinas, Carol e Luísa. Beleza. Tá. Me avisa quando ela tocar, que eu não tô sentindo. Ó, o seguinte, elas estão fantasiadas e mascaradas. Beleza. Você ainda não sabe quem é quem. Você pode vai virar. Ser um homem não pegando, se assiste, né? É apenas uma fantasia. Posso virar? Pode pedir pra te tocarem onde você quiser, desde que não seja profanidade, tá bom? Ah, que é isso? Fantasia, meu amor, fantasia. Você quer que qual te toque? Não, quero falar com elas primeiro, pra ver se é fantasia. Tá, pode falar. Cadê? Número 2, fala comigo. Oi. Suspeito. Número 2, levanta a mão, por favor. Pronto. Entendi. Número 8. Oi. Ah, isso aqui tá esquisito, hein, galera? E a número... É a 7? Número 7, levanta a mão quando falar também. Tá, amor. Beleza. Quando vai... É tá. São fantasias, vale te lembrar, beleza, garoto. Vai ser na costa, é a massagem? Vou ficar de costa aqui. É, tá. Número 2, pode te tocar? Primeira, pá, pode, já tô preparado. Número 2, pode vir até aqui e tocar onde você quiser no nosso garoto. Uou, perigoso, hein, número 2. Vamos ver na onde... Se quiser dar um suor.
Pode dar um soco? Não, calma aí, vai. Toca nele, né? Do jeitinho que você quiser, paixão. Que é isso, número 2. Calma aí, número 2. Pelo amor de Deus. Uou, mãozinha gelada em número 2. Uou. Tá, beleza. Massagem ótimo. Boa. Ótimo. Chega boa, de toque, boa. Chega de toque. Boa, número 7. Pode vir tocar no nosso garotão, por favor. Número 7. Mãozinha leve, né? Número 7. Faz as unhas, né? Número 7, pelo que eu tô vendo. Tá, beleza. Agora chega de toque. Número 8. Número 8. Sentir aqui a pode tocar 8. Onde você quiser, número 8. Fica ao seu dispor. Opa, beleza. Tá, não, número 8 também, mãozinha macia, né? Gostou da boa, mão? Boa, boa. Certo. Beleza, tá, show. É, eu posso. Aí eu faço outra, posso fazer outras perguntas? É, ainda tem garotas lá atrás, tá? Seu safado. Pode ser pras de trás também ou as de trás vão pode, aparecer? Pode. Voltem pro mesmo lugar de vocês, da mesma numeração, tá, garotas? É, eu queria fazer uma pergunta. Deixa só elas se organizarem tá. Aqui atrás. Fica viradinho de costa pra lá. Olha pras minhas dançarinas beleza. Enquanto elas desvestem a fantasia. Fechou. Essa é a Luísa e a Carol. Trouxe de muito longe também. É. São minhas irmãs. Uhum. Porque quando você me tirou de lá daquele desmanche, foram elas que me apoiaram em outra cidade, no Vanilla. Beleza. Aí eu trouxe elas hoje. Entendi. São umas queridas dançarinas. Pode virar? Pode vir. Beleza. Pode vir. Queria saber qual é a cor dos olhos Ninárnia. Um segundo, deixa eu só dar comida pra ela ali. Beleza. Um eu espero. Qual das candidatas está com fome? Levanta a mão, por favor. Só uma dúvida, tropa. Eu vou poder sair daqui com a mulher depois ou não? Só vai ser na relíquia da resenha isso aqui. Um segundo. Toma aqui. Dá uau. Poderia. Pronto, posso fazer a pergunta? Pronto. Tá com saudade de mim? Não. Posso fazer a pergunta? Ah, pode fazer a pergunta. Cor dos olhos Ninárnia, número 2. Ixi. Número 2. Oi? Cor dos olhos Ninárnia. Preto. Preto. Número 3. Castanho claro. Número 5. Castanho escuro. 6 também me pegou, então. E número 6. Castanho claro. Número 7. Castanho escuro. Número 8. Castanho claro. É, castanhos claros e castanho escuro. Tá, beleza. Então, chegamos a uma parte triste. Você vai ter que eliminar uma das candidatas. Tá. Eu posso perguntar pra elas? Eu fazer uma pergunta? Pode. Outra pode. Pergunta? Vou te dar essa liberdade, porque depois você vai acabar comigo mesmo. Beleza. É, meninas, eu queria saber. Como vocês se veem em um relacionamento? Pode começar, número 2. Pode elaborar mais a pergunta? Tipo assim, eu queria saber como você seria num relacionamento, como você é uma mulher num relacionamento, tipo, você é uma mulher mais largada, gosta mais de amor e carinho, como funciona? Entendeu? Tipo isso, entendeu? Quando pode ser doente. Eu sou bem fria. Hã? Bem fria. Ah, bem fria. Uhum. Entendi. Então você não gosta muito de carinho, né? Essas coisas, né? Não. Não, tá. Número 3. Eu costumo ser uma pessoa bem tranquila, companheira. Mas sou bem ciumenta também. Se começar a meter o louco, eu meto meu pé. Ciumenta eu gosto. Legal. Número 5. Eu sou canceriana, né? Canceriana já é mais romântica, gosta bastante de carinho, de atenção, família. Entendi. Número 6. Eu sou esposa. Eu quero salve, ser esposa. Salve, BK, mandou R$5. Não quero fazer nada, só quero eu só quero agradecer quando eu te conheci. Peraí, é o que, esposa troféu? Ruim da... Calma aí, salve, BK. Peraí, como é que é o negócio? Ela quer ser o quê? Esposa troféu. Como é que é isso aí que eu não entendi? Me explica pra viver ele, pra amiga. Se cuidar, viver pra ir na academia, pra ir no salão, ficar bonita pro... Meu marido, companheiro. Pro companheiro, é, esposa troféu. Aí não gosta de trabalhar? Vida mansa, você é? Não, eu sou uma pessoa bem sucedida, eu que me sustento. Uou, de que você não trabalha mesmo que eu ouvi? Não preciso de nada. É, pintura? Eu sou fotógrafa profissional. Esposa troféu. É.
Número 7. Número 7. Eu sou mandona. Mandona? Isso. Que seria mandona? Tem que fazer tudo que você quer? Uhum. Interessante, hein? E a número 8? Cara, eu sou companheira, eu topo tudo com a pessoa. E pulo na bala também, se precisa. Entendi. Olha, olha. Agora eu vou fazer uma pergunta. Boa. Eu sei que você que faz uma pergunta, mas eu vou fazer uma pergunta. Meninas, vocês só respondem se vocês se sentirem confortáveis, tá? É só um adicional. Todas concordam comigo? Número 5. Ok, sim. Né? Eu sou a maior drag queen do mundo, óbvio que vão concordar. Sexo pra vocês. Viado, tem criança na minha live, viado! Ou em cima da mesa. Meu Deus! Número 2, se sentir confortável é essencial. Gente, minha mãe assiste minha live, viado. No chão? Quê? Número 3. Tem como escolher todas as opções? Que? Todas as opções! Ela é uma safada! Yes, girl! Yes, girl! Thank you! 5? Todas. Todas também. Era no chão, no sofá e aonde? Aqui. Número 6. Qual que era a pergunta mesmo, que eu não lembro? Sexo na cama, no sofá, no chão ou na mesa? Ou todas as opções, porque somos bem resolvidas. No cama, sofá, colchão. Todas as opções. Uau! Número 7. Prefiro não responder. Prefere número 7, responder. Prefere não responder. Eu gostei disso. Número... Se sentir confortável é essencial, número 7. Número 8. Acho que essas três aí é muito pouco, onde der vontade, eu acho. Aonde der vontade pra número 8. Gostei, gostei. E pra você... Agora vamos também, né, garotas? Pergunta pra ele. Pra você, meu queridão. Eu sou criança. O sexo. Criança? Quem faz criança não é mais criança, mocinho. Vamos percorrer o programa e eu te pergunto. Isso, quem você vai eliminar agora? Número 5. Número 5? É a fotógrafa, né? Número 5, você é a fotógrafa? Não. Não, é pera. É a 6, eu quero eliminar a 6. Eliminar a 6, que é a fotógrafa. Rajibe. Graças a Deus. Rajibe? Ué! Que isso? Pode vir pra cá, Rajibe. Você não perdeu, você ganhou! Você ganhou, Rajibe! Eu acho que quando ele me ver, vai bater uma recaída, sabe? Ah! Oh my goodness! Rajibe, você... Ele vai lembrar de alguém. Quem é essa perto? Rajibe, você é da Eslovênia, você é de onde? Não, de Espanha, é França? É que me chamaram de clone de uma pessoa, sabe? Ah, então tire a máscara e mostre pra ele quem você é, Rajibe. Olha, acho que chocou. Lembra quase todas as ex dele, né? Porque são todas iguais. É a Jen? Entendi. Pode pegar seu cachê com a Carol lá fora, tá? Tchau, bom? Pert. Lembra um pouco até a Mandraka, minha amiga Mandraka. Eu queria ver elas, ô mulher. Aqui na frente, agora não posso ver elas? Porque bom, tem poucas, né, opções. Temos 5 candidatas. Boa, boa. E vamos chamar 5 candidatas aqui para ver. O que você acha de mostrar uma parte do corpo? A mão, por exemplo. Bom, fica uma mão. Pode ser a mão, as unhas, né? Aí eu vejo pelo pano as unhas. Unhas, né? Pelo cantinho unhas. Aqui, ó. Não, assim, você... ó. Presta atenção, ó. Assim, ó. Ai, meu Deus do céu. Tenho que salvar isso aqui, ó. Assim, ó, entendeu? Pronto. Vocês estão podendo ver a mão deles, garotas. Chapei. Pronto. Tô. Número 2, encosta aqui e mostre as unhas pro nosso garoto. Deixa eu ver se as unhas tá feita, né? Deixa eu ver. Pode encostar aqui, ô garota 2. Chapei, né? Ó, não faz unhas, não, número 2? Não. Não, não gosta de fazer. Não gosta de fazer unhas? Eu gosto de roer a unha. Ah, você gosta de roer a unha, beleza. Uhum. Número 3. Número 3, a nossa Índia. Índia, seus cabelos! Olha, número 3, viado! Caraca, nota de dinheiro, é? Unha de dinheiro? Pronta pra te arranhar, bebê. Lógico. Eita, perto. Número 4. As minhas são maiores. Número 4 foi eliminado, número, né? Número 4 é a 5. Você eliminou. Chapei, é a 5. É a 5, amor. 5, tiver 5... Ó, faz a unha de dinheiro também. Fizeram no mesmo lugar, foi? Boa. Isso aí é, sim, claro, né? A gente tem closet, tudo. 7, cadê a 7?
Opa, 7. Mesmo lugar oh, também, né? Tatuagem 7. Também. Tatuagem. 8. Número 8 pode vir. Deixa eu ver a 8. 8 também não gosta de fazer unhas, não, número 8. Eu gastei tudo com carro. Gastou tudo com carro? Ah, eu tenho uma pergunta pra fazer, eu tenho uma pergunta pra fazer. Não, agora não! Você não tem... Eu tenho uma pergunta, quem calma. Quem é a apresentadora? Mas eu não, eu só fiz um, eu nem fiz uma, você pediu agora só pra elas... Você, mas você viu a mão de cada um e agora você vai eliminar uma? Não, mas... De acordo tá, com... Tá, eu quero uma pergunta, eu quero uma pergunta, uma pergunta. Se você fizer uma pergunta, você vai eliminar duas. Fica ao seu critério, porque eu sou apresentadora desse programa internacional. Eu sou a maior drag queen do Brasil. E agora eu te digo, uma pergunta e elimina duas, ou é só eliminar uma e ficar pra perguntar as outras? Calma. Tá, é, eu, ela pode falar só pra me lembrar das vozes de novo, vai, número 1. Número 2, diga um oi. Oi. Tá. Número 3. Oi. Número 5. Tá. Oi. Número 7. Oi. Número 8. Oi. Bom. 2, 7, 5 e 8, galera. A última e foi agora, a 3, chat. E agora, quem é que você elimina? Eu vou eliminar 3, chat. Bom. Tá demorando demais, eu meu queria, amorzinho. Eu queria outra pergunta, eu queria outra pergunta. Não, se você fizer outra pergunta, você elimina um e eu elimino outra. Você quer assim? Não. Eu vou fazer um... Você lembra que você me expulsou, tirou todo aquele... Mas a 2 foi a primeira que eu anotei, tropa. E a 2 falou no chão, viado. Você quer que eu elimine uma pra você? Não, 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 pera. Então elimine um agora, você. Mano, a 5... Número 5, não gostei. Mano, é porque era número 6, não era número 5. A 5 pode falar de novo? Um oi. Queridinho, vamos fazer o seguinte? Você lembra da TDN? Não, não lembro de perto então de TDN. Então vamos fazer o seguinte, eu vou te fazer lembrar. Ah. Vou eliminar uma das garotas. Não, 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 eu elimino. Não, eu elimino. Já tá decidido por mim. Eu elimino. O jogo não é comigo, eu elimino. Mas eu tô falando. Mas você lembra que você já me fez passar por muita coisa. Tá, eu elimino, cara. Eu elimino. Ei, deixa eu terminar de falar. Ai. Você já me fez passar por muita coisa. E nada melhor do que eu te devolver te dando uma troiadazinha só. Não vim aqui pra te matar nem pra te esculachar. Mas eu vim aqui pra te dar, arranjar um amor pra toda a vida. Mas também não vou deixar barato o que tu fez comigo lá no passado. Sendo assim, eu vou eliminar a número, meu número preferido. O número da Macumba, inclusive, o número 7. Pode vir pra não! Cá, 7. Não, não pode eliminar o número 7. Não pode, não pode, não pode, não pode, não pode, não pode. Zoado. Não pode eliminar o número 7. Número 7, você está eliminada. Era a Ruiva Ninar, né, viado? Tudo bem. Você viu que não fui eu que escolhi, né, número 7. Você lembra tudo que você me fez passar, né? Então, eu resolvi eliminar uma das minhas garotas favoritas. Né? E a minha número 7 é a minha favorita entre todas elas. Então, portanto... Você se sente confortável em se mostrar pra ele, amor? Ah, melhor deixar em segredo, né? Número 7, anota meu número aí. 17171, nada tá? Nada disso, vida. Você pode pegar seu cachê com as meninas, tá bom? Tá bom. Um beijo. Beijo. É assim que se faz. Quando você destrói a facção de uma pessoa, é assim que eu faço. Eu destruo a sua relação amorosa. Era a Ruiva Ninar, minha viada. Agora temos o quê, Becazinho? Temos a 2, a 3, a 5 e a 8. Isso aí foi zoado. Isso aí foi bem zoado. Ah, foi zoado. Foi só pra devolver tudo que eu passei na tua mão quando você me sequestrava, me batia, mandava calar a boca, e humilhava eu e a Sheila ploc-ploc. Desculpa. Botava. Nossa, fizeram horrores comigo, vocês fizeram. Só pra te devolver. Temos a número 2. Deixa eu fazer uma pergunta. Eu posso fazer uma pergunta agora? Pode fazer uma pergunta. Obrigado. Pode. Qual marca de carro vocês gostam, meninas? Número 2. É. Calma, eu tenho que lembrar o nome daquele negócio. Tá. Eu gosto de Mercedes, viu, Vitor? Calma aí, não fala. Qual é aquele que diz que tem vários círculos em um? Audi. Audi. Audi, eu gosto boa, de Audi. Boa, Audi. Número 3. Gosto de BMW. Boa, número 3. Número 6? É 5. Número 5, número 5. 5. Volks. Volks. Ó, número 5 é inteligente também, hein? Número 8.
Mercedes e Porsche. Oh, número 8. Boa escolha, número 8. Número 8 também interessante. Mais uma pergunta mais e uma mais pergunta, uma eliminação. Mais uma pergunta e mais uma eliminação. Deixa eu pensar aqui, calma. Que... Tem quantas? Tem 4 só agora, né? Tem 4. Tem a 2, a 3, a 5 e a 8. Tá. Deixa eu pensar aqui. Você quer fazer diferente? Quer que elas te perguntem algo? Pode ser. Boa pergunta, boa pergunta. Boa ideia, na verdade. Boa ideia, boa ideia, boa ideia. Eu sou uma drag cheia de boas ideias. Boa ideia, boa ideia. É, garotas, vocês podem fazer uma pergunta da sua escolha pra ele e ele responde. Isso vai dar avaliação dele pra vocês e talvez ele te elimine por conta dessa pergunta. Número 2, pode começar. Número 2, acho que não quer fazer a pergunta. Número 2. Eu não tenho nenhuma pergunta pra ele, não. Caraca, tá. Oh my goodness, it's everything. Não, muito. Número 3, você tem uma pergunta pra ele? Eu tenho. Tá. Tem? Pergunte pra ele. Perguntou pra gente já como que você se vê num relacionamento. Agora eu quero saber de você, como que você se vê. Ah, eu sou uma pessoa muito romântica, né? Me empenho muito na relação. Sempre que eu estou, né, nessa condição de relacionado, né, com a mulher, me dedico, dou carinho, entendeu? Gosto carinho também, entendeu? Isso aí. Entendi. Número 5, pode fazer a pergunta se você tiver uma pergunta. Você é ciumento? Um pouco. Quanto um pouco, vida? Da última vez você me matou. Um pouquinho só, né? Número 8. Acho que a minha pergunta é diferente. Se você fosse lançar um projetinho em algum carro, qual seria? Uou, número 8. Gearhead, você é número 8. É o quê? Gearhead, você? Um cadinho. Deixa eu pensar. Boa pergunta, número 8. Caraca, número 8. Aí você me apertou sem me abraçar, hein? Posso te dar duas opções? Pode, duas boa, opções. Boa, boa. São as minhas duas opções, tipo assim, de beleza. De SI, ou né? Ou um Civic 98. Tá, errei. Ou tá, um vai. Astra. Carro tá. Antigo. Eu vou de Civic, então. 98? Isso. Panela velha é o que faz comida boa, né, gente? Não gostou, não? Minha resposta, número 8. Gostei. Sem perguntas, sem flertes aqui entre os perguntantes, tá bom? Beleza, posso fazer mais uma? Não, agora vamos eliminar, né, meu gostoso? Fiado! É uma pergunta, elimina? Vamos eliminar, viu? Eu não posso ver elas? Quando que eu vou ver elas, não, meu você Deus? Você vai eliminar uma e quando só tiver três, você vai ver. Aí eu vou ver? Você vai vê-las de máscara. Tá, peraí, deixa eu pensar aqui. Qual foi a pergunta que eu fiz, as últimas? A 2 não me quis me fazer pergunta, né? Eu posso fazer uma pergunta? Por que ela não me quis fazer uma pergunta? Pode. Por que, 2, você não me quis fazer uma pergunta? 2? Calma. Capeta. Qual foi a pergunta? Por que você não me quis fazer uma pergunta? Porque eu prefiro te conhecer a sós. It's everything! Foi uma boa resposta, hein, chat? Everybody, baby. It's, oh my God. I so love, so love. Qual é a sua marca de carro preferida? 5. De pau? Pode, outra pergunta? Não, eu tinha te perguntado qual que era a sua marca de carro preferida, que você tinha respondido, que eu não lembro. Volkswagen. Volkswagen. Por que Volkswagen? Que eu gosto do Golf. Chega de perguntas esporádicas. Vamos de eliminar uma. E agora, se demorar muito, eu te planto outra Troia. Calma, e calma, calma. Que você gostou da perguntinha. Calma. 2 ou 5, chat? Ai, acho que eu vou eliminar 2, Jorge. Vamos gostoso, senão você vai terminar comigo. Vou eliminar 2. A 2? Capeta, isso. Você tá eliminada. Pode vir pra cá. Nossa, era mesmo. Ui, glória a Deus. Capeta, você se sente confortável em mostrar o rosto pra ele? Sim. Pode retirar a máscara e ver se... Gostoso, esse gostoso chupa cara. É a ex-mulher do Viga, a Lorena? Uhum. Ah, Pet, vai embora, ainda bem. Maldita. Garoto, pode bater. Bom, então, mano. Pode bater. Eu quero meu dinheiro, eu só vim pelo dinheiro, pode tá bom? Pode pegar ali com as meninas do cachê. Que dinheiro, mulher, não tem dinheiro aqui, não. Aqui? Lá na saída com as meninas do cachê. Ué, não é por amor isso aqui? É por amor, vida.
E você vai. Você não tá entendendo. Tem quantas agora? Três? Você vai virar de costa. Beleza, e elas vão vir aqui, né? E você não vai saber qual é o número de qual, porque elas vão ficar. Ah, vão se misturar! Tá, vão se misturar, beleza. Quer saber, vida? Passa por você aqui, entra aqui pro camarim, vai. Eu? Enquanto elas. É. Tá, porque você é bem safadinho, eu sei. Vou entrar aqui. Eu sei. Meninas, podem vir aqui pra frente. Não dá pra ver a câmera aqui. Fiquem como vocês quiserem. Vocês lembram a numeração de vocês? Mas eu acho que eu lembro. A 8 era ruiva. Podem ficar aqui, tá? A 3 era morena. E a 5. Não sei. Eu lembro da unha. Pode vir, coisa linda. A 3 tinha unha de dólar. A 8 não tinha unha. Vamos lá, essas são as nossas. Ó, girls, a do meio é a 3. Girls. A 8 é a do gatinho. Você tem mais alguma pergunta a fazer pra elas? Tem. Tem? Pois tem. Elas não vão falar. Aí é foda. Elas vão tirar as máscaras. Tá. Vão voltar lá pra fora. E aí elas vão falar. Eu posso ver? Elas vão tirar a máscara, então? Eu posso ver elas? Não. Pode, beleza. Mas você não vai saber quem é quem ainda pela voz, seu safado. Beleza, tá. Então pede pra ela tirar agora, a máscara. E agora, ó... Aí. Essa é a 8, né, chat? Um, dois, a gatinha três, é 8, tá? Né? Tá. Podem tirar a máscara, meninas. 1, 2, 3. É assim que é a primeira, a 3 é a segunda. E a 8 é a terceira, né, chat? Miau, miau. A minha não tá indo de jeito nenhum. Toma aqui, meu amor. Tá bem que ela já falou. Já tenho, já. Mas não tá indo nenhum. Ela parece a Bruna, viado. Olha o cabelo dela, viado. Eu gostei dela, chat. As outras duas é perversa. Miau, né, amiga? Miau, miau. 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 Meio lerda, né? Eu gosto assim. Não tá conseguindo, né, amiga? Não vai. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Beleza. Deve ser culpa da desgraçada da Filomena. Pode ser, pode ser. Tá, elas vão voltar lá agora e aí eu vou poder agora falar com elas, né? Agora voltar lá pra trás, meninas. Beleza. Eu vou agora dar a numeração pra vocês, tá, garotas? Fica aí, vê a Bruna e a Luísa dançando aí. Ah, mas aí vai confundir eu de novo, viado? Aí é foda, mano, já tenho minha decisão, chat. A 8 falou que fazia onde der vontade. A 8 era que não tinha unha feita, né, galera? Mano, e como é que eu vou eliminar agora, viado? Se ela misturar os números e elas não puder falar, eu eliminar 8. Aí eu saio junto com a 8. Voltamos com Barbie Mandraka in the house. Barbie Mandraka in the house. É, internacionalmente falando pra todo mundo, hoje estamos desencalhando o Bequinho, gente. Hoje ele sai daqui com amor pra toda vida. Ela fez um pergunta lá atrás, ó. Pera aí, deixa eu resolver isso aqui, erros da produção. Tá, resolve. É dois? Vamos lá. Mais alguma pergunta a se fazer? Elas vão poder falar, vão, né? Vão poder falar. É, eu queria fazer outra pergunta aqui. Vocês gostam de fazer o que nas horas vagas, meninas? Número 1, responda o que você gosta de fazer nas horas vagas. É, essa é a número 5. 1 igual 5. Número 2. Ah, eu gosto de ficar dando um rolê de carro, andar com meus amigos. Número 3. Dirigir e praia. Olha. Dirigir praia. Todas garotas motorizadas, assim como a mamãe aqui. Veja você também, uma mulher com CNH, tá, gente? E aí, tem mais uma perguntinha pra fazer? Eu posso eliminá-la? Outra pergunta. Vocês têm carteira de motorista, galera? Número 1, responda, por favor. Sim. Tá. Número 2. Sim. Tá. Número 3. Sim. Beleza. Uau, eu também tenho, tá, Becaço? Legal. Outra pergunta, eu quero. Mais uma pergunta e vai eliminar uma, tá? Vocês apostam em cassino? Onabet, meu link. Biquinho. Alguém? Número 1. Não. Número 2. Também não. Também não. Número 3. Não. Não. Eu também não, garotas. Tá. Link da Barbie Mandraka é super maior. Tá, vamos lá. Eu preciso eliminar uma, né?
Deixa eu ver. Você tem a 1, 2 e a 3. Cuidado! A vida é cheia de peças a se pregar, tá? Sem o bequinho. Eu vou eliminar a 2. A número 2? 2. Everything! Vem, número 2. Você não perdeu, você ganhou. Porque ninguém merece a Tuquinha. Não teve graça não, viu, Barbie? Brincadeirinha. Posso dar um abraço aqui na número 2 pela participação? Eu fui humilhada pela Tuquinha há muito tempo. Deixa eu dar uma farpada. Obrigado, viu, número 2, por ter participado. Obrigado, obrigado. Não foi, né? Eu não sei abraçar. Tá bom, tudo bem. Obrigado, viu? Tchau. Um abraço de olhos, né? Os olhos se encontram, assim como eu te encontrei, meu amor, meu lindo. Boa. Agora, vamos lá. Última. Agora temos a 3 e a 1. Tá. Posso fazer uma outra pergunta? Pode. Você tem direito a 4 perguntas e você vai escolher entre a 3 e a 1. Beleza. Se fosse pra vocês morarem primeira pergunta. Em algum lugar do mundo, aonde seria? Número 1. Difícil essa pergunta. Porque eu nunca parei pra pensar, não. Nunca parou pra pensar, número 1. Número 3. Cara, eu acho que Portugal, com a minha família. Ok, legal. Antes de você terminar as 3 perguntas, meninas, podem vir aqui pra frente. Beleza. Tá? Eu tenho outra pergunta, posso falar? Pode, você tem mais 3 perguntas. Ó, número 8, boa da perto! Alguma de vocês bebe ou fuma ou usa droga? Eu fumo. Bebo socialmente. Socialmente. E você, número 3? Bebo socialmente também. Socialmente também. Qual tipo de bebida vocês gostam? Corona. Corona, tá. Tem álcool dentro. Tem álcool dentro, viciada. Não sei se eu gostei disso, mas tudo bem. Beleza, que é isso? Pra câmera. Pra câmera. Sua apresentadora, amor. Entendi. É, espera aí, deixa eu pensar nisso. Audiência, subir. Sobe que sobe. Outra pergunta aqui. Ona Beth, link do bequinho. É isso, obrigado. Foda aí, moderação, meu link do biquinho, viado. Quem quiser depositar, deposita o mínimo real. Link do biquinho, exclamação Ona Beth. Mais 2 perguntas, deixa eu pensar que é... Calma, preciso de uma pergunta. Deixa eu te fazer uma pergunta antes de você pensar na sua pergunta. Você já tem uma das duas em mente? Talvez. E se eu estivesse na sua mente e eliminasse ela? É sacanagem. Brincadeira, vida. É, pode é fazer a sua segunda pergunta. É bem, tá, obrigado. É bem zoado. Deixa eu voltar aqui lá e fixo, que vai que alguém me pergunta uma pergunta aqui. Vocês já namoraram na cidade? Sim. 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 Quantas pessoas? Uma. Uma? Uma também. Uma. Por quanto tempo? Ele já namorou a cidade toda, tá, gente? Calma aí. Por quanto tempo? 2 meses. Tá. 1 mês, mais ou menos. Por que terminou? Ei, era... Calma aí. Calma aí. Não respondo, meninas. Era 2 perguntas. Você tá fazendo perguntas... Não, mas isso é uma pergunta... Ah, geral, é. Porque é tipo assim, relacionamento, entendeu? Não é uma pergunta depois outra pergunta. Vamos fazer o seguinte, antes de você fazer mais uma pergunta, você vai sentir o perfume de cada um. Boa, deixa dá um abracinho em cada uma delas. Ele pode abraçar vocês, meninas, vocês permitem? Não. Não, não beleza. Permite. Beleza. E você, número... É? Não, você permite que ele te abrace, que ele possa te abraçar? Acho que ele... vou deixar ele à vontade. Beleza. Eu posso sentir o cheiro. Quero deixar você na vontade. Eu só queria sentir, né? Perguntar, posso perguntar o perfume? Que daí é... Vamos fazer o seguinte. Uhum. Eu vou fazer uma pergunta pra elas. Tá, vai. Qual perfume você usa? Eu já vou eliminar o número 1, essa comédia. Não tá aqui perto. Em Narnia. Boa pergunta. Ô, Britney. Ô, eu sou sempre Barbie. Boa. Eu não sou a Britney, amor. Eu sou a Barbie Mandrake. Não me compare com aquela puta. Barbie Mandrake, mente de vilão. Uma cidade é fácil você virar meu fã. Qual perfume você usa em Nárnia, meu amorzinho? Eu? Sim. Depende, gosto de 2. O Malbec pode e falar. Coffee. Uau. Coffee? Uhum. Perfume de quê? Café? Isso. Não, é coffee de... Olha. Ué? Pode fazer você eu nunca agora. Vi isso. Coffee é um ótimo perfume. Qual perfume você usa em Nárnia, meu amor? Ixi, vou eliminar essa peste. Mas vocês gostam pra usar em si ou no homem? Cara, os 2 que eu uso dá pra usar tanto em mim quanto em mim. Então, no homem, vocês também gostam desses Malbec e Chonchu? Sim.
E você, qual o seu perfume favorito? Roubaram meu perfume. Você não tem perfume? Não, não tenho mais perfume. Ah, e você é fedorento também, né, amor? Mas vamos lá, pode fazer a perguntinha que você quiser agora pra elas. E eu vou te pergunta dar um tempo pra eliminatória? Você. Tá, deixa eu fazer, deixa eu pensar. Pergunta aqui. Que você vai fazer e você vai tirar um tempo pra pensar. Tá. Vou te dar 30 segundos. Deixa eu pensar aqui. Calma, tem que ser a pergunta, né? A top, né? Calma. Deixa eu pensar. Sobe a audiência, sobe a audiência. Link do Peguinho, Ornabeth. Obrigado, obrigado. Gosta de apanhar. Mats é mandou R$5. Né? Pergunta enquanto se tem isso, carro. Enquanto isso, Barbie Mandraga, mente de vilão, uma sentadinha, faço tu virar meu fã. Fui expulsa do hype, voltei pro hype, fui expulsa do hype de novo e voltei de novo. Aqui estou, galera, não adianta. Já tá com a pergunta formulada, amor? Enquanto eu tava nas propagandas. Já. Vocês. Calma. Não, porque. Pera aí, eu tenho outra pergunta aqui. Calma. Posso fazer um questionamento? Enquanto você pensa, que você é um garoto difícil de pensar, hein, vida? Sim. Por isso sim. Que nenhuma. Por isso você é cheia de ex, né? Aquelas burras. É, quanto tempo vocês passam na cidade, meninas? Depende do dia. Mas acho. Uma média? Mais 4 ou 5 horas, mais ou menos. Olha, e você? Também. Olha. Tá. É suficiente pra gerar, né? Um romance. Aham, uh-huh, sim. Agora você. Tá, eu posso fazer minha pergunta aqui? Pode. Agora faça a sua pergunta. Ô, Nabeth, link do bequinho. Clica no link. Tá, calma. É que eu tô pensando aqui, né? Você tá pensando demais. Eu vou eliminar as duas e você vai terminar a noite comigo. É isso que você quer? Vocês estão aqui só pelo dinheiro? Entendi essa exatamente. Pode responder, garotas. Gritando pra ele ouvir. Tem. Aí é foda. Mas eu esperava é alguma coisa diferente da 3, né? Sim. Caraca. A gente não sabia de nada, né? Elas não sabiam de nada. Elas vieram pelo cachê que eu proporcionei, que eu trouxe todas de fora do país, pra encontrar um grande amor. E deu match. Deu match total. Você agora pode escolher uma das duas. É, eu não quero essa parte dessa 1, não. E como é que você sabe qual é a 1? Essa. Olha, garotinho inteligente. Eliminada. E não vai receber ei. Dinheiro. Oxi, não fala assim. Olha, não fala assim com as minhas garotas. Já beleza. Te falei pra respeitá-las. Pode acabar o programa. Número 1. Infelizmente, ele não te escolheu. Você não perdeu, você ganhou, como eu já tinha dito antes, né? Sim. Você pode pegar seu dinheiro com a Carol lá, tá bom? Obrigada, Carol, viu? Vai pagar ele. Ela, Carol. Tchau, tchau, Carol. Tchau. Tchau, Pert. E agora rola o quê? Um linguinha no casal? É, e agora, né? Acabou o programa? É, posso agora ir embora? Vamos, não. Vida? Que embora? Ué? Olha o que você acabou de encontrar aqui, amor. Pode dar um passo à frente, você dá um passo à frente. Qual é o nome dela? Ela não falou o nome dela, né, de verdade. É, agora que você tem que tirar calma, vou terminar o programa. Beleza, termina aí, por favor. Tá bom? Obrigado. Pode encostar aqui na frente, amiga. Ela é grande, né? Ela tá de salto. Quantos metros você tem de altura? Eu, 1,67. Ó, ela é grande. Qual é seu nome? Pode dizer seu nome pra ele. Bettina. Bettina. E você pode dizer seu nome pra ela. Nome bom da Pert. Hugo. Hugo? O gostoso. Vou nem falar o que é gostoso nele, já provei. Bettina gostou, viu? É, Bettina, você gostou do candidato? Gostei. Você daria um beijo no nosso candidato? Ira, eu já não sei, mano. O que ele precisa? As câmeras.
É, em frente às câmeras. Termina o programa pra gente conversar. Então vamos fazer o seguinte. Um beijo para todo o Brasil, internacionalmente. A gente termina com esse. Bora, Betina, embora. Calma aí, ô seu garoto. Volta aqui. Vai me buscar aqui. Fala. Audiência subindo. Clica no link do bequinho, Ana Beth. Vamos terminando por aqui o programa. Um beijo. Vamos ficar por aí sabendo. Não, sem zoeira. Peraí. Eu não sou mais aquela garota da TBN que você humilhou, não, tá? Sem arma, eu sou poderosa, né? Eu sou poderosíssima, tá bom? Pois é. É, vamos lá. Vamos lá, finaliza aí. Posso ir embora? Deus mandou R$5. Ei, Bequinho, posso pagar a pular ao com 14 e entrar na City? Entrar com o quê? Com 14? Programa bom da PERT, né? Pronto, vida. Eu fui diretora do hospital, se você não se recorda. Entendi. Foi só pra me vingar da TDN. Gente, vamos acompanhando aí com o casal, vamos ver se eles vão ficar juntos. Betina e BK, eu topo tudo pra ver esse casal junto. Tô com eles fechada. Um beijo, Brasil, um beijo internacionalmente. Link do Bequinho. Ana Beth, clica viado, no eu gostei da 7 também, viado. Tchau. Caraca, a 7 me... Posso ir embora? Não, Betina, vai dar uma volta com ele, Betina. Não vai embora. Betina, pega aqui um valor. E meu cachê, cadê meu cachê? Tem também? Obrigada. Ou se elas ganham? Aí eu fiquei 2 horas aqui e não ganho nada, é? Vem cá, vem... Você ganhou uma mulher não, uma deusa, pronto. Betina, vai estar caindo na sua conta o valor, tá bom, paixão? Tenho nem celular, viado. E aí você pode ir dar uma volta com ele, esse rapaz gostoso, saboroso, um beijão. Viado, como é que eu vou encontrar a 7, com saudade de você. Tchau. Esse da próxima não descobre meu desmanche, hein? Obrigado, eu, tchau. E viva tem carro TDN, aqui para ir embora? Caralho, viva a TDN. Eu não sei o que é isso que ela tá falando até agora, chat. Valeu, viu? Tchau. Vamos lá, tem umas motinhas ali, ó. Vai na motinha. Valeu. Tchau. Saudade de mim, né, vida? Quer que eu te acompanhe até lá? Tô de boa. Eu te acompanho, paixão. Eu faço o trabalho completo de um programa, porque eu sou uma apresentadora. Tá bom, já não terminou? Tchau. Obrigado. Meu Deus, eu vou pra onde agora, Fia? Não sei. Seu nome é Betina mesmo? De verdade? Aqui é, ué. É? Entendi. Nome diferente. Acho que é de carro, é? É de carro, é? Oi? Não sei, sair de carro. Não sei também. Vamos de moto, não, quero ir de moto, quero ir de carro, não. Você tem celular aí que eu tô sem celular? Tenho. Passa ali pra comprar. Beleza. Tu aí... não tá lembrado de mim, não? Será que é quem eu tô pensando? Não sei. Não sei. Viado. Vou deixar tu descobrir. Entendi. Beleza. Termina com qual letra em Nárnia o nome? Para ver se é isso que eu tô pensando. Termina com qual letra? Em Nárnia, é. A. Beleza. Não, agora... Mas aí tá. essa pergunta que tu fez é... Tá, coisa, beleza. Né? Não, beleza. Legal. Comprar aqui no... Tá, beleza. Comprar aqui no celular, né? Show. Betina, né? Beleza. Opa, meu 01. Beleza, Betina. 01, só quero... Eu te mandei uma mensagem, mas acho que você não viu. Só quero deixar claro que eu não compactuei com o que fizer pro senhor. Eu sei. Eu sei. Eu sei. Tá com o celular aí já? Eu tô. Quer anotar meu número aí, ô Betina? Também. Fala seu número. Deixa eu ver aqui, porque eu não sei se é isso mesmo que eu passei, né? Mas eu acho que é 171. Pera, calma. É 055 171 171. Pronto. Não é. Quer que eu te deixe onde? Você, Betina. Ou quer fazer alguma coisa, né? Não sei, às vezes você...
Viado, sério. Viado. É? Não, eu ia falar, será que é quem eu tô pensando? Mas eu acho que é, né? Não sei. Quem você tá pensando? Não, é, ué. Não é? Não sei. Ué, é, ué. Eu não sei quem você tá pensando. Não, é, ué. A pessoa, né? É. Entendi. Entendi. Viado. Que cena, hein? Mano, eu não sei se você sabe quem é. Não, você sabe quem é sim, eu acho. Não, eu acho que eu sei. Como é que eu posso saber se é quem eu acho que é? Não sei. Quer que eu fale alguma coisa pra tu ver se é? Depende do que você vai falar, né? Não, não, não. Não aqui. Ah, tá. Beleza, é. É então é, ué. Você tá me deixando confuso. Mas é, ué. Não é? É, ué, não é? Eu não sei. Não, eu acho que é, não é? Eu não sei se tu tá, se... Mano, eu vou falar uma palavra assim, chave pra você. Vai, lembrar. Manda. A peça do seu PC. Uai, agora eu não sei quem é. E aí? Iguinho Turco botou 10 reais. Eu acho que essa é a loirinha que você botou na chapa NRJ, né, safadinho? Não, pior que eu acho que não era ela, mas agora eu não sei. Rapaz, não sei quem é essa mulher, não. Tu quer que eu mande um ponto? Por favor. Tá, calma aí. Viado, será que é ela, viado? Viado. Rapaz. Pronto. Ah, tá. Beleza. Tá, fechou. Anotou meu número. Vermelho. Lembrei. Uhum. Tá, beleza, lembrei. Anotou. Quer uma carona, não? Não, quero não. Vai pra lá, ó, Feus. Tá bonitinho na cara feia. Tá bom. É. Manda mensagem no meu zap aí, depois nós conversamos que eu vou ali resolver um probleminha. Dave mandou 5 reais. Tá bom? Certeza que é ela. É nóis, beijo. Que viu sua peça. Que viu minha peça, viado. Sai pra lá, moleque. Viado, pior que eu tava pensando aqui várias coisas, viado. Que doideira, né? Não é a loirinha, chat. Vocês estão chapando, não é ela, não. Viado, pior que eu tava... Mano, tava pensando aqui... Caraca, viado. Doideira. Não, não vou falar quem é, né, viado? Tá de sacanagem? Ô, mas a 7 também foi uma derrota, né, viado?